parada lá. Vou rolar aqui, viu, Chinal? Rolando. Vocês acionaram os gunners? Positivo. Também. Passa cagada. Você viu que não tá na minha frente, não vai dar conta. Então, você tem que ir. Por isso que eu falei pra você tomar cuidado com a raça. Deixa eu sair aqui pra você um pouquinho. Já tá virando. Tanto diminui bem aqui pra você passar, não. Positivo. E aí agora? Ô Jorge, tá ok? Tô. Eu vou... Adriano, para a falta? Vou rolar. Farei isso. Tô com 3 segundos de delay. Positivo. Jorge, você vai reportar o motor. Positivo, no visual de vocês. Boa sorte, câmbio. Estourar na minha cara só já. Boa, boa. Estourou não. Bora. Tá. Tem mais um vídeo pra passar em cima? Oi, Jorge. Oi. Tem dois destruídos e dois não. Eu tô no da direita, tá? Perfeito. E vai, tô sendo engajado, vocês estão sendo engajados aí. Tô sendo engajado. A gente tamo chegando, tamo chegando. Positivo. Ó, o gunner começou. Deve estar vindo em mim porque eu tô indo atacar. A gente devia ter cortado o motor, filho. Todo começou. Desengajou, apareceu agora. Avisa o pessoal, o cara que tá sozinho aí, que a gente tá ingressando já agora. É, estamos com um pouco combustível. Não, ok, perfeito. Tem ninguém aqui mesmo? Positivo. Poste do Oscar.